Olá, Maia! Oi? O que nós vamos fazer hoje? Slime! Slime, não acredito! É meu primeiro vídeo de slime, ué. Mesmo? Mesmo. Primeira vez que você fazer slime? Primeiro. Então temos que aprender, porque eu também não sei. Vamos ajudar. Posso te ajudar com as Pode instruções? ajudar, vai. Então vamos lá. Slime. Com o pote dosador, despejar 2 partes de cola e 1 de água. Vamos fazer assim? Sim. 2 de Coloca água, e eu vou despejar, tá? 2 de cola e 1 de água. Tá bom. Coloca ali um pouquinho, tá? Não sei, né, papai? Cheio, vai. Cola. Quer colocar? Sim, quer. Enche ele de cola. Cuidadinho. Segura. Quer ajuda? Não. Tá bom assim? Não, encher. Tem que encher. Aí, 2 bastante vezes encher. tudo. Aqui. Muito duro. Meu Deus, bem duro. Aí, gasta toda essa cola, pai. Não, Pai, aqui ia colocar a cola. não, desculpa. A outra você coloca. Vamos colocar mais um. Agora não é misturar? O próximo passo é misturar? Ah, Xarope de cola. xarope de cola. Meu pai saiu, gente. Tô aqui sozinho, vou lavar meu prato. E eu tenho que colocar tudo. Tá aqui, papai? Sim, já tá aqui a tinta, ó. Já peguei. Já separei no cantinho. Então, Aqui vamos lá. tá tudo que a gente precisa pegar. Aí agora põe o que tu quiser. Tu quer a tinta, Tinta. o glitter, A tinta. olhinhos, o que você vai Aqui colocar? é a tinta primeiro. Então põe quanta tinta você quiser. Põe o palitinho. Assim. Posso te ajudar com as vezes? Põe assim com o palito assim. Fica mais ou tá bom assim? Sim, mais um pouquinho. Entendeu? Pra Acho que você tá bom. agora, Eu. pega o palitinho como se fosse uma colherinha. Isso. Tá bom, Tocha? Sim. Não pode fechar a cola, a tinta. Sim. Agora misturar. Tu quer colocar glitter? O que mais tu quer colocar? Agora os olhinhos. Assim tá bom? Tá bom, assim, 4. Isso. Agora o glitter, papai. Com muito cuidadinho no glitter. Se virar muito, vai virar um desenho. Meu, pegar bem devagar. Quer ajuda? Não. Então com cuidado. Tá bom, tá bom. Você posso misturar agora? Vai mexendo. Pode tirar o outro palito. Mas ajuda com os dois, ó. Um ajuda o outro. Segura bem o potinho. Que lindo que tá ficando, né, papai? Uhum. Essa é a slime mais linda de todas, né, papai? Eu acho que é. Eu acho que vai ficar legal. Então vamos lá, agora temos que colocar o ativador. Algumas gotas. Posso colocar primeiro para a gente ver como é que é? Sim. Como é que funciona? Sim. Então vamos lá. Posso colocar as gotinhas? Vem colocando as gotinhas, papai. Aperta em cima aqui. Pega bem em cima e aperta. Aperta, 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 aperta. Aí, será que precisa mais? Não sei, pai. Olha quanto vai. Precisa mais um pouquinho. Aperta em cima. Tá bom, assim, Aí, embaixo. E agora é misturar só? misturar. Aí Bem, vamos ver. bem. Isso. Aqui vamos ficar em textura. Daí, se achar necessário, põe mais ativador. Nossa, que linda. Deixa eu só tirar essa daqui para você fazer, pai.
Precisa mais ativador? Sim, né? Vou colocar. Ó, pode pegar em cima e aperta lá dentro. Aí, mistura de novo. Nossa, que lumineira. Tá tudo dentro. Mistura, mistura. Deve ter mistura. Nós podemos fazer mais uma hoje? Tão legal que fazer mais uma só. Tá bom. Limpa esse potinho pra ele fazer. Calma, vamos terminar essa primeiro? Sim. Será que vai ficar bonito no slime? Acho que vai um pouquinho mais de glitter, né? Olha o que acontece. Você tem que mexer bem, senão não vira slime. Será que vai ficar legal minha slime? Como a minha primeira vez, tô morrendo de animada. Pessoal, ó, quando é a sua primeira slime, não fica tão animada como eu. É que eu é a minha única primeira vez, por isso que eu tô fazendo isso. Deixa eu ver. Toma um banho, sai de dentro e meu é quenta. E que eu tô achando bem nojenta. Nojenta, senhora, é quem papai. Nojenta, mas nojenta que tá louca. Né? Ó, pode pegar ela quando ela não começa quando ela não grudar mais nas mãos, ela tá pronta. Mas no pote, não nas mãos, né? Aí é. Vai! Vai tirar primeiro. Vamos! Ô, seu loucão, hein? Mas é você que quer brincar com slime. Vamos! Mas tu me escutou que eu ia pegar todo mundo a mexer? Tu não quer mexer no slime que você fez? Sim. Ó, não tá mudando. A gente Vamos vai, assim, ó. sabe, minha primeira vez, papi. Então vai, pega e mexe nela. Vai. Slime, é isso aí. Vamos fazer outra? Vai, mexe com as duas mãos. Já quer fazer outra, nem mexer nessa, gente. Ai, que fofinha, gostei, papai. Fofinha, tá grudando na mão, então. Viu? Vou ter que lavar as mãos, pessoal.